Em sua vida espiritual, na sua vida física, no seu ará, que você fique de pé, você saia dessa. Eu peço que Omolu vá com seu azê sagrado e passe no seu corpo, livrando-os de todas e quaisquer mazelas. É isso que é o meu pedido, é o que eu peço aos orixás, que eu peço aos nossos sagrados. Edu Alaiju. Ejo Alaiju, Ejo Alaiju, Ofaraju, Lesserumela, Jo Alaiju, Ejo Alaiju, Ejo Alaiju, Ofaraju, Lesserumela. Que nosso pai, o Luaí, esteja comigo, esteja com você, esteja com todos nós, é o que eu peço.